Área Sobrenatural. Não é mais uma madrugada, mas vai ser mais uma madrugada, ok? Com Memória Sobrenatural e a equipe Chamos. Estou aqui com o André. Salve, pessoal. É um prazer e mais uma vez estar aqui no canal do Memória Sobrenatural, do Ulisses Deadline. Cara, um local gigantesco aqui que o Ulisses vai apresentar pra gente. Com certeza, super assombrado. Vamos ver o que a gente grava aqui nesse local, fechou? Estamos aqui também com o Jota. Salve, galera. É um prazer que está no canal do Ulisses. E hoje aí na cidade do Ulisses, né? Aqui na região onde ele grava, né? E conhecendo esse hotel aí. Com certeza vai ter coisa forte que a gente vai gravar, hein? Tamo junto, galera. E o Jefinho? Salve, galera do canal Memória Sobrenatural. É um prazer a gente estar aqui com o Ulisses Deadline na região dele aqui. A gente nem sei que cidade que é essa, mas é distante da sua cidade lá, né? Mas aqui a gente já deu pra ver, cara, que tem essa pousada abandonada. O Ulisses já teve aqui, já gravou 2 vídeos pancadas. E espero que a gente também possa estar gravando hoje aqui um vídeo top pra vocês. E pancada do jeito que tem que ser os vídeos do Memória Sobrenatural. Tamo junto? É isso aí, pessoal, a gente vai estar caindo para dentro aqui. Chegamos aqui, demoramos para estar chegando no local, certo? Vocês ainda estão vendo aí o céu claro, ok? Mas nós vamos dar uma rodada aqui agora no local que eu vou apresentar para eles. E depois, no período da noite, cair para dentro novamente. Para quem já assistiu aqui os vídeos aqui, ok? Hotel Poltergeist, já vim 2 gravações aqui. E só pela chegada lá já mudou até a forma de entrada aqui do local. E só pela chegada eu já vi, cara, que tá bem deteriorado aqui, demolido. Retiraram muitas coisas, até aquele tobogã que havia aqui no local foi retirado. Ok, pessoal? Vamos cair pra dentro, vamos aí com Memória Sobrenatural e Chamos. Vamos lá? Bora lá. Bora. Cara, essa imagem ficou muito top agora, velho. Com a tua câmera. Com a câmera de tua ali. É, finalzinho de tarde. Tá todo mundo aí com lanterna, né? Tem lanterna. Sim. Também, né, Ulisses? Tem lanterna. A câmera tá corrigida aqui um pouco ainda. É, já tá começando a escurecer, tá, pessoal? Mas a gente vai... Aqui, ó, tem... Olha, e o André, deixa eu explicar pra você, cara. Aqui, ó. Aqui tá com cara de ser recepção, né? Isso aqui é recepção, mas ela ficava aqui, essa parte aí, ó. Tá vendo? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa parte, ela ficava aqui, ok? Tinham muitas casas pra lá, aliás, só tem uma agora. Mas haviam muitos mais, foram demolidos. Aqui havia uma cadeira, cara, foi bizarro o que aconteceu aqui. Havia livros em cima dessa recepção aí, que acabaram abrindo aqui na frente. Pra cá também tem bastante lugares e é onde os quartos ficavam. A gente vai estar dando uma entrada aqui agora, André, vamos por aqui? O pessoal tá usando lanterna aí, tá, pessoal? Pra ajudar aqui. Cara, essa caixa aqui de vidro aqui é bizarra, cara. Aqui com certeza vai precisar de luz aqui, ó. Vamos ver como é que ficou isso aqui, André. Cara, eles demoliram totalmente aqui. Isso aqui não tava funcionando de uma vez aqui? Não, tava totalmente inteiro, cara. Tava inteiro isso aqui. E faz quanto tempo que você viu da última vez, Ulisses? Cara, já tem um bom tempo que eu vim aqui, cara. Não me recordo, tem alguns meses que eu vim aqui nesse local. Pela segunda vez, já é a terceira vez agora com vocês. Entendeu? Mas eu estive aqui 2 vezes, e as 2 vezes estava inteiro, cara, não tinha nada. Cara, você pode ver que arrancaram todos os batentes das portas, as pias. Isso aqui parece uma peça de decoração, né? É, essa caixa de vidro, ela ficava pra cá, ó. Eu, sabe o que eu acho? O que é isso aí, Jefinho? Essa peça de vidro, ela ficava pra cá. Eu acredito que seria pras pessoas que trabalhavam, lá tem mais, ó. É, elas conseguem ter uma visão olhando pelo vidro das outras ser. Que frequentavam o local. Olha só essa mesa, cara. Isso aqui, essa mesa aqui é o seguinte, André, isso aqui era de jogo. Era de jogo. Tinha uma. De jogo? Tinha um negócio, fazia assim aqui, ó. Assim, ó. Era uma mesa de jogo isso aqui, ó. Agora. Daquele jogo de ficha? É, eu acho que de bater assim, ó, acredito. Entendeu? É. Grande, né? Havia ventiladores aqui nessa parte aqui, ó. Também levaram isso. Foi tudo aí, olha aqui, ó. Olha os balcões, tinha vários balcões aqui.
abandonado assim, não para. O pessoal vem, opa, vandaliza mesmo, leva tudo. Aqui é a cozinha, provavelmente, né? Cozinha, aquela parte aqui? Isso aqui é a parte da cozinha? Cara, não vai dar tempo de nós mostrar tudo, né? Vai ficar um vídeo de 2 horas pra ligar tudo. É enorme o lugar aqui, cara. Isso aqui já tava assim, Maurício? Sou... Sim, totalmente, ó. Ó, não tem mais nem o telhado, cara. Isso aqui ainda, hein? Ó, aqui tinha muita coisa, cara. Tinha muita coisa aqui nesse local aqui. Cuba de notas. Aqui havia um balcão, vocês estão vendo aqui o que sobrou dele? Certo. Cara, as gavetas todas elas abriram na minha frente, cara. Foi impressionante. É, cara, que apodreceu. Foi impressionante. Apodreceu e quebrou. Então vamos lá? O tamanho do armário. Aí sim. Nossa, cara, tiraram tudo aqui, André, ó. Você tem uma ideia aqui, ó, havia um fogão, cara, enorme aqui, ó. Enorme. E aqui um freezer. Cara, eu só já parece que é de noite, de dia, hein? Sim. Cara, que alto isso aqui, velho. A nossa ideia era até filmar com o drone aqui por cima, tudo mostrar. Que alto, velho. Vamos continuar pra cá então, André? Depois a gente vem pra cá, ó. Tem outros lugares pra cá. Isso aqui já virou um labirinto, ó. Mostrar essa parte aqui, depois a gente vai pra lá, ó. Aqui havia tantas mesas, cara, todas novas. E ali, André, era a parte da piscina com... Ali também tem muita coisa, com o tobogã. Que foi removido. Mas é, eu acho que acredito. Não, a sauna era ali, ó. Aquela parte ali, ó. É lá, ó. Cara, esse lugar aqui é do tamanho de um bairro de uma cidade. É longe, tamanho de terreno. Hã? Tamanho de terreno. Olha aqui, empresta essa montanha ali pra mim, ela tá. É que essa aqui tem que ficar uns banquinhos, não. É, pessoal, infelizmente acabaram demolindo aqui o local, certo? Mas é isso, espero conseguir algo pra vocês, cara. Escutei algo ali, André. Tem alguma coisa ali? Escutei um, eu escutei uma coisa estranha aqui agora. Opa, foi vocês aí, cara? Sei. Nossa, mano, que baqui. Ô, tô meio assombrado aqui já, hein? Ó, escuta. Ah, encontrei aqui, Luiz. Opa. É, no tempozinho lá dentro. É até intenso, cara. Olha esse chão, o jeito que tá aqui, ó. Opa! Caramba, que cagaço, cara. Não, você viu? Quase pegou na minha perna, você não viu? O que foi? Que virou, cara? O morcego, cara, chegou pertinho. Sério? Sim. Bateu nele. Correndo um cagaço agora. É, também acredito, hein? Aqui, ó, a sala das máquinas, André, dá uma olhada aqui, ó. Quando eu vim por aqui, eu vim por... Quando a segunda vez que eu gravei, eu vim mostrar. Cuidado com os buracos, hein? Se liga nessa sala aqui, cara. Olha isso, cara. É obscuro isso aqui, ó. Cara, olha só o tamanho dos buracos. Isso aqui era buraco no motor da piscina? Sim. Olha isso. Olha só, velho. Que perigo esse buraco também aberto. Ah, tá até com os reservatórios ali, ó. Ah, pra você ter uma ideia, o tobogã era ali, ó. Ele vinha assim, ó. Descia ali onde tá quebrado ali. Não, passava por cima desse negócio e caía ali.
Deixa eu ver o que tem aqui. Ah! Olha ali, cara, obscuro, hein? Tem que pular aqui, pessoal. Calma lá. Você é louco? Sem dúvida, obscuro. Olha isso, mano. Cara, olha isso, cara. Olha isso. Você é louco? Tá tudo oco aí por baixo, cara. E olha o maquinário, cara. Cara, que lugar obscuro, mano. Deixa eu ver o jeito que essa câmera tá filmando pra vocês aí. Ah, tá pegando. Você é louco? Começa a ficar mole o chão, não é legal. Deixa eu pisar aqui num lugar firme. Opa, cara, que susto. Olha isso, o tamanho disso. Cara, você é louco? Espero que essas escadas estejam firmes aqui. Cara, é bizarro. Cara, é bizarro. Eu já tô alto no chão, cara. Olha isso, pessoal. Eu acredito que seria o primeiro aqui. Olha isso. É bizarro. É o topo. É o topo de tudo aqui, ó. Tá alto, hein? Você é louco, cara. Que sentimento horrível. Tô vendo a piscina lá, ó. Cara, cheia de água suja. Começando a ventar bastante. Não quero ficar nessa ferragem aqui não, cara. Que entorta, começa a cair, ó. Aqui é o topo. Telhado. Fica esperto se não tá podre isso aqui, ó. Pisar e varar aqui já era. É isso. Cara, você é louco? Eu tô medo disso aqui tá podre, ó, onde eu tô pisando. A visão que vocês estão tendo aqui de cima do local. Eu deveria ter filmado isso aqui durante o dia. Mas enfim, vocês já têm uma visão melhor. Deixa eu descer logo aqui e dar continuidade. Dá pra ver a cidade lá longe, hein, pessoal. Aqui embaixo uma quadra de futebol. Cara, tem que ter coragem, porque descer numa velocidade dessa aqui, ó, e fazer uma curva dessa aqui, o cara varar aqui, ó, a altura que ele cai. Mais de 20 metros, cara, você tá louco. Yeah.
É isso, retornando aqui agora. Cara, você é louco? Cara, essa piscina aqui, vamos tentar mostrar o tamanho dela, pra você entender o tamanho dessa piscina aqui. Formiga não dá pra ter muita noção, mas ela deve ter o quê? Cara, uns 25 metros. Não, cara, deve ter uns 30 metros aqui. Uns 30 por 15. Não, 30 por 10. Por 10. 30 então, por 10. Então 30... E quanto de profundidade? Uns 2 metros, vamos dizer. Eu não sei, eu não vou entrar na água pra saber. Então 30 por 10... 30 por 10 dá 300. Vezes... 2? 600 metros cúbicos. Muita conta agora, velho. 600 mil litros de água. Seu, cara. Vamos pra cá agora, pra gente finalizar aqui esse vídeo aqui e a gente esperar ficar aí a anoitecer pra gente gravar aqui, né, André? E tentar algo aqui, cara. Ah, tem umas botas ali, velho. Ah, não, tem uma mesa de cilindro ali, velho. Faz ali, Jafinho. É. Aqui acho que tem outra piscina, senhor. Tem uma pedra da mesa de cilindro. Ah, sem dúvida. Aqui, ó. Precisa de um pouquinho do chão aí. Eu acho que aqui era a piscina coberta, André. É indoor que fala? Ah, aquecida. Piscina aquecida? É. Piscina térmica. Cara, mas fala que isso aqui não chega a ser um obscuro, André. Dá uma olhada, cara. Eu não sei, cara, se os sentimentos de vocês são os mesmos, mas... Olha só. Tem aqui a piscina térmica. Tem isso aqui, Jorge. Mano do céu, cara. O lugar aqui também é bem conceituado, assim, né? Em questão de... Com certeza. A estrutura é muito bonita, hein? Eu queria que vocês tivessem pego o jeito que tava aqui. Incrível, incrível. Nossa, aqui é bem fundo, né? Aqui tem uns 2 metros, né? Tem, né? Faz um tempo que tu não vem aqui, Ulisses. Cara, tem alguns meses. É. Rapaz, esse ano tu não voltou aqui. Hã? Esse ano tu chegou a vir aqui ou não? Eu acho que eu vim, talvez, foi no começo, cara. Ó, eu acredito que isso aqui deveria ser sala de sauna. Tá vendo, André? Verdade. Tem lugar pra sentar ali? É, havia os bancos aqui, ó. Tinha bancos aqui, ó. O que eles não conseguiram levar, eles quebraram, cara. Sim, verdade. É verdade, é muita. Fio de caminhão, né, Jota? Cara, esse aqui teria que dividir, Ulisses. Uns 10 vídeos, tranquilo pra filmar tudo isso aqui, cara. Então, tá por aqui, André, ó. E tem uma parte que eu não gravei, eu falei pra vocês, né? De tudo que nós andamos aí, ó. Fora que eu gravei pra lá, ali, aquilo ali eu nunca fui. Eu não faço noção, cara, de como que é ali. Vamos na parte superior aqui, André? Ó, ali eu nunca fui, ó. Aquele local ali. Não faço ideia ali de como que é. Ali será que era isso? Ali era só um... Ali deve ser também os quartos, né? É. Toma cuidado aqui não cair, hein, ó. São quartos, cara. E aqui havia uma grade, ó. Apartamento? Sim. Foi milhões? Não, Ulisses.
Oi. Qual o motivo de abandonar um local desse? Porque foi investido muita grana nesse lugar aqui pra construir isso aqui, cara? Então. Existe boatos de algumas coisas aí, né? Mas. É mesmo? Até porque eu conheço amigos que me indicaram, que chegaram a frequentar aqui enquanto ele tava funcionando. Entendeu? Agora, eu conheço alguns lugares parecidos que acabaram tiveram quebra mesmo. Devido aos títulos de que as pessoas compravam do local, desistiam, não pagavam. Certo. Entendeu? Aqui havia um armário enorme com uma caixa de abelha. Cara, eles realmente levaram tudo que tinha, viu, André? Tudo que tinha e mais um pouco ainda. É, com certeza. Quer dar uma olhada naquela parte lá que tu não conhece, pra nós ver lá o que tem lá? Você quer deixar pra noite? Quer deixar pra noite? Então pode eu ser. Eu acho que aqui deve ter pode ficado... Ser. Fechou? Né? Que já aqui. Tá escurecendo já, ó. Cara, pessoal, o local aqui agora tá bem... Vocês podem ver que eu comecei o vídeo, tava... Não precisava nem de lanterna ainda. Agora, olha só. É que o local é muito gigante. O Jeff, qual que tu acha que é o tamanho desse local aqui? Área? O área, tipo, aqui é uma... Tem 20 campo de futebol? Por aí, tem alguns mil metros quadrados aí. Verdade. Com certeza. Bom, pessoal, isso aí, ó. Escutou, né? Não ouvi, cara? Sim. Ah, pô, tô zoando, que não escutaram. Não, ouvi. É, meu barulho. Uma batida, né? É lá embaixo, então. Pessoal, é o seguinte. O Vinci veio apresentar aqui o local pra gente, né? Ah, isso aí? Isso é bicho. O Vinci veio mostrar aqui o local pra gente. Sensacional. Muito bacana. Agora a gente vai esperar entardecer, né? Anoitecer, ficar bem mais tarde pra gente gravar essa investigação sobrenatural aqui, ver as manifestações. O Ulisses disse que quando gravou aqui à noite, ele gravou muita coisa, muita manifestação. Então, provavelmente, hoje a gente vai gravar também. Pena que o lugar tá bem deteriorado. E pelo que ele passou aqui pra gente, tinha bastante armários, bastante coisas, bastante manifestações que ele pegou naquela noite de terror que ele passou aqui. Então é isso aí, aguarde a continuação desse vídeo, vai ser no dia depois desse vídeo que vocês estiverem assistindo. Ativa as notificações, se inscreve no canal do Ulisses Deadline, do Jota, do Jefinho que participaram desse vídeo, tá tudo aí na descrição, fechou? Um forte abraço e até os próximos vídeos. Valeu, pessoal! Está ficando por aqui, ok? Espero conseguir algo para vocês no período da noite. Tamo junto, pessoal. Dá uma força aqui para eles, ok? Pro André, pessoal. Jefinho. Tamo junto. Pessoal. E Jota. Tamo junto, galera. Né? Até. Poxa, deixa eu guardar aqui. Pela contramão.